Olá, aqui é a Selma Nascimento e esse é mais um Café com Lingerie. E hoje nós vamos falar sobre como não errar na minha primeira compra de material para confeccionar lingerie. Primeiramente, quando você for comprar o seu material para confeccionar lingerie, a primeira coisa que você tem que ter ou fazer, saber, é para quem você vai vender, por quê. Você precisa saber o que você vai comprar. É claro que às vezes você pode estar pensando, ah, eu vou comprar material para confeccionar lingerie, material, né, tudo mesmo. Não, né? Então aqui entra a observação, né? Você precisa observar primeiro para depois você ir comprar a sua lista. Mas como assim? Se eu nem sei para quem eu vou vender, como que eu vou observar? Justamente por isso, porque as primeiras clientes nossas são as pessoas que estão ao nosso redor, né? Então quem são essas pessoas? Parentes, amigos, vizinhos, né, colegas, colega de trabalho. Então, com certeza, suas primeiras clientes serão, né, essas que estão ao seu redor. Então, você tem que observar quem são elas, né, assim, porque questão de gosto, eu sempre indico, né, para iniciante comprar cor básica. Mas eu sei que muitas às vezes vai pela cor que ela gosta, né? Imagina que eu gosto muito de vermelho, é a minha cor preferida. Eu vou querer comprar o kit na cor vermelha. Mas se for pela minha indicação, não vai comprar, porque a cor básica, né? As primeiras cores que você deve estar comprando é cor canela, né? Cor da pele, preto. Pode vermelho? Sim, mas se você pode comprar três, quatro kits de cor para iniciar, o vermelho entra nelas. Entra nessas quatro cores principais, né? Que é o canela, preto, vermelho, e aí pode ser branco ou uma outra cor também boa de venda, tipo romance, que é uma cor muito bonita, que muita gente acha que tem muito a ver com canela, mas não tem. Ela agrada tanto quanto o canela, que é a cor de pele, mas são duas cores bem diferentes, né? O romance ele tá puxado para um rosa antigo, assim, clarinho, mais ou menos, né? Então, para começar, você precisa observar, né, para quem você mais vai vender, para você poder montar seus kits ou seu kit. Se for seu kit, um kit só, nem né, for pelo meu segmento, vai comprar uma cor bem básica. E se for comprar mais cores, aí fica mais fácil ainda. Se você pode comprar três, quatro kits de cor, então você pode abranger mais pessoas. Mas caso não, você vai observar quem são, porque talvez. Por mais que eu digo que tem que ser básico, a cor básica e para vender para as primeiras clientes, mas imagina que você vai vender para um público muito jovem, né? Aí muda. Se você acha que vai começar vendendo para aquele público jovem, né? Eu também sou jovem e minhas amigas também são todas jovens, né? Então vou comprar uma cor assim mais alegre para me começar, que eu acredito que eu vou vender muito para elas. Então a partir daí, né? Entra a questão de cor. Então, se você observar para quem é seu público, para quem você vai começar vendendo, você vai comprar de forma certa. É claro que você vai vender depois todas as cores, mas você precisa acertar no seu início para você poder vender muito, né? Vender mais, já entrar vendendo. Porque o que acontece com muitas pessoas que aprendem a confeccionar lingerie é assim, né? Parar, se perder pelo caminho, porque vai comprar material, compra o material para confeccionar peças que não são vendáveis, peças que não é para o público que ela vai começar vendendo. Ela vai vender? Vai, mas mais para frente. Então ela não pode perder em nada quando tá iniciando. Então você não pode perder em nada no seu início, né? Nem depois, mas porque depois você, né, acaba vendendo, né? Acaba vendendo qualquer cor, mas ao. Para iniciar, você não deve, né? Não pode errar para não perder, né? Em nada, né? Material, valor, nada. Então você precisa estar observando para você saber quem é o seu público, para você comprar de acordo, né, com o que você mais vai vender. Isso é muito importante na sua confecção de lingerie. Para você que está iniciando, isso é muito importante no seu começo. E assim, né? Qual loja comprar? Qual loja comprar? É claro que você precisa comprar em loja específica que vende material para confeccionar lingerie. É porque a gente, quando não entende, pensa que tudo é tecido. Tudo é tecido, mas tem o tecido para cada coisa. É igual máquina, tudo é máquina, mas tem a máquina para cada coisa. Então você precisa saber o que você vai fazer,
Hoje mesmo na live, né, eu falei muito, frisei muito que a gente precisa saber o que a gente vai fazer para a gente não errar, né? A gente precisa saber qual máquina comprar, a gente precisa saber qual material comprar. Às vezes a gente começa assim, tão pensando em tudo, em muita coisa, porque tem gente que, né, desenvolve umas habilidades, outras desenvolvem muitas habilidades, então são muitos dons acumulados ali em uma pessoa só. E acaba sem saber o que fazer, acaba, aliás, querendo fazer demais e acaba fazendo de menos. Eu, né, tenho alunas, tem seguidoras que tem muito material guardado, muito dinheiro investido em material que não vai usar. Né, às vezes você está iniciando na confecção, que muito acontece, a pessoa, né, não tem a certeza daquilo que vai fazer, aí compra, né, vou comprar tais máquinas, né, tal material, porque se não der para fazer uma coisa, dá para fazer outra. Não é assim. Né, se você pensa em entrar certo, da forma certa, né, com o pé no chão, entra sabendo o que você quer primeiro, tenta discernir, né, o que você quer fazer primeiro, e depois você, né, se é lingerie mesmo que você quer, então começa a observar seu público para você poder comprar seu material certo. Nossa, isso é muito bom você começar de uma forma certa. Você vai comprar seu material certo, você vai no lugar certo, compra o material certo, né? E já começa a vender suas peças, porque se você observou, você sabe quem é seu público, você já vai começar vendendo, né? Você já vai começar pela conclusão, né? Você já vai começar vendendo, isso é bom demais, porque tudo que a gente quer é vender as nossas peças. E se a gente começa de forma errada, a gente não consegue vender, aí frustra, né? Aí acaba tudo, acaba a animação, né? Dinheiro investido, mal investido, né? Que fica ali parado no canto, não consegue agradar as clientes. Então, assim, tudo isso faz parte de você viver de lingerie. Tudo isso faz parte do viver de lingerie, né? Da sua vida com a lingerie. Então, foca muito nisso. Que você precisa comprar o seu material na loja específica. Quando eu comecei, na minha cidade não tinha muita gente fica, ah, não tem na minha cidade. Gente, isso não é pretexto, tá bom? Pode até dizer que não tem na sua cidade, tudo bem. Mas deixar de fazer porque não tem, né? Aí é você não querer ou não correr atrás dos seus sonhos. Então, na minha cidade também não tinha. Era perto? Não, na cidade próxima também não tinha. Na outra que tinha, que é aqui onde eu moro. Então, eu percorria 140 quilômetros. Né, de ida, 140 de volta, para me comprar meu material. Então, tipo assim, como eu sempre gostei de pegar no material, sei que todo mundo, acho que toda mulher deve gostar disso, né, de conhecer o material, né, tocar nele. Então, eu não fazia compras online, eu vinha, né, à cidade mais próxima que tinha o material, né, que era aqui em Goiânia, e fazia minha compra. Fazia isso uma vez ao mês. Era longe? É longe? Acredito que sim, né, um gasto. Né, a gente faz ali, eu fazia um gasto que dava para mim, era o quê? Eu precisava vender tipo três conjuntos para poder pagar, né? Se colocando gasto ida, volta, alimento, né? Pedágio. Então, assim, no, quando eu comecei, no graças a Deus que não tinha pedágio ainda, né? Mas já tinha todo esse gasto. Então, não é fácil para a gente começar, não é tão fácil como, né, a gente gostaria que fosse. Às vezes não tem na sua cidade, compra em outra cidade, compra online. O importante é você fazer aquilo que você gosta. O importante é você correr atrás dos seus sonhos. Então, né, eu percorria toda essa distância para comprar o meu material. Se você não tem, compra onde tem, mas não compra na cidade que você mora. Tem gente que fala assim, ah, na minha cidade não tem isso, na minha cidade não tem aquilo. Na minha também não tinha nada. Na minha tinha linha e tecido, não tinha tecido nenhum específico para lingerie. Nenhum mesmo. Então, eu vejo que tem muita gente, ah, esse tal tecido dá, tal tecido dá. Quebra um galho, mas a gente, para vender, a gente precisa comprar o material certo, porque como que você compra um material quebra-galho para você vender suas peças? Você precisa do material certo. Então, quando eu fui aprender, claro que eu não vim, né? Quando eu fui ver se eu era capaz, assim como, né, você que já participou, está participando ou vai participar de alguma semana da lingerie, a gente sempre fala, podendo comprar o material, compra, né? Não podendo, faz com que tem. Então, foi esse caso meu, fiz com o que eu tinha. E eu não tinha, né? Tinha em casa a linha, fui na loja, comprei um tecido, um elástico, o mesmo elástico que eu fiz base, eu fiz alça, eu fiz tudo com ele. Então, para assim,
para mim ver se era aquilo que eu queria, se eu conseguia, né? Igual você, participante, que já participou, vai participar da Semana da Lingerie. Eu sempre falo, faz com o que tem, não precisa ficar esperando, né, ter tudo aquilo que está lá na lista certinho, não, porque aquilo ali é importante, claro que é, mas se você não tem, o importante é você fazer. Né? Então, é importante que você compre o material na loja certa, a partir do momento que você, né, viu que é aquilo que você quer mesmo, né? Eu quero confeccionar lingerie, né? Comprei um material ali mais ou menos razoável, parecido, e consegui fazer uma peça de lingerie, né? Claro que não é a mesma peça que você vai fazer depois quando colocar cada acessório certo em seu lugar, cada elástico certo em seu lugar, mas você já viu que é capaz, né? Então, compre na loja específica a partir do momento que você resolveu, né, confeccionar lingerie. Então, compre na loja certa. Não compre em lojas que vendem outros materiais. Não serve. Não serve para nós, porque a gente vai comprar material aí parecido e vai perder, né? Você vai perder suas clientes. Então, compre o material certo. E como comprar no atacado? É claro, é óbvio, né, que você não vai comprar para revenda, para venda. Você não vai comprar comprar material para você confeccionar e vender sem ser no atacado, no varejo, não tem lógica, né? Não dá, você não vai ter lucro. Então, o material precisa ser comprado no atacado, na loja específica. E como, né? É a forma correta, corretíssima, né? Que você vá com a sua lista na mão, né? Então, vai comprar sabendo o que você quer. Por mais que no início a gente tá com a lista ali, nem sabe direito o que que é aquilo da lista, mas esteja com a lista, né? Esteja com a lista para você saber o que você está precisando, porque, né, o vendedor, ele às vezes vai querer vender aquilo que ele tem, não aquilo que você quer. Se você tem o nome, você, né, o nome daquilo que você quer, aí fica bem mais fácil para você e para o vendedor. E se ele for trocar aquele material, você estando sabendo, por exemplo, um participante da Semana da Lingerie, que a gente coloca o material certinho lá. Então, você estando sabendo o que você quer, né, você não vai ser enganado e não vai comprar outra coisa. Por mais que você não conheça, você tem um nome ali na lista. Não, eu quero esse material. Aí, né, em muitos lugares vai falar, ah, eu tenho esse que substitui. Pode ser, se você não conhece, você acaba comprando. Pode ser que esse que ele colocou para substituir seja bom e pode ser que não. Então, assim, para o início a gente vai conhecendo os materiais, mas compra no lugar certo, vai com a lista de material para você saber o que quer para não comprar errado. Então, a partir do momento que você está com a lista na mão, foi na loja certa comprar, né? Já te expliquei como que você deve comprar, a cor que você mais vai vender, e se é iniciante, não quer errar, faz a opção da cor básica, pronto, fechou, né? E agora, o principal de tudo isso, você deve começar falando assim, ah, e agora? Agora eu vou comprar o material para me aprender. Já fiz uma peça, vi que eu sou capaz, então agora eu vou comprar um kit de material. Claro que eu quero vender. Eu sei que com aquele kit de material eu vou aprender, mas eu já posso vender com ele, que é correto, é isso mesmo. Eu também já aprendi no mesmo kit que eu aprendi, mesmo kit de cor, eu já vendi. Nessa hora, né, bate a confusão. E agora? Né, o kit custa tanto, né? Um kit para confeccionar lingerie em torno de R$ 350. Nossa, mas aí na hora que você chega na loja, acha que tá caro, ainda vai comprar tudo de uma cor só. Aí é onde você fala assim: nossa, R$ 350, tudo de uma cor só, agora eu quero variar, né? Não dá, dá para misturar aí, vamos colocar uma, né? Vamos variar nessa cor, porque como que eu vou investir esse valor? Tudo que eu tenho, ainda vou comprar uma cor só, vou vender, né, uma cor só. Nessa hora você começa a querer variar nas cores. Errado. Tá bom? Então é errado. Tudo bem se você conseguir comprar um kit de cor, né, com duas cores que combinam muito, muito, por exemplo, o preto e o canela. São duas cores excelentes para trabalhar junto, vai sempre vender, que são cores básicas que trabalham junto e vende bem. Mas você que está iniciando, iniciante do zero, eu ainda não digo para você comprar assim, né? Compra o kit de uma cor só. Tipo, compra o canela, depois você compra o preto, aí você pode misturar os dois. Você vai ter o kit para fazer todo no canela, todo no preto, e depois ainda pode trabalhar os dois juntos, né? Depois de ter os dois kits. Mas se você vai começar iniciante do zero, compra uma cor só, não queira misturar. Algumas alunas perguntam para mim,
Posso misturar? Posso comprar? Pode, se você quer, pode, mas eu não aconselho. Compra em uma cor só, porque assim você não erra. Na hora de montar a sua peça, você já vai montar ela numa cor só, então não tem como você errar. Porque mesmo que você trabalhe com duas cores que super combinam, às vezes você ainda faz de forma errada, que a peça não fica tão atraente assim, não fica tão bonita. Mas então, se você. O pra quê também fazendo uma cor só? Pra quê? Pra você deixar a peça com maior qualidade. Porque se você fizer numa cor só, às vezes dá um errinho ali, claro que dá, no início a gente erra. Ele camufla, dependendo do erro. Se o erro é o quê? Digamos que costura torta, né? Uma costura torta, muitas vezes ela camufla na hora que você vai trabalhar. Na hora que você termina, você, né, tá iniciando ali, a gente entorta mesmo. Então, terminou aquela peça, você olha assim, né, você vê que entortou, mas são detalhes que às vezes não aparece tanto assim. Mas vai pegar uma linha de uma outra cor para costurar né, uma linha de uma cor e o tecido de outra. Nem precisa ser de uma cor ou de outra. Uma linha parecida, quase na cor, 98% na cor. Olha que é quase na cor, né? Não fica bom, né? Se a linha não for 100% na cor do tecido e você entortar na costura, qualquer vacilo que você der no acabamento, principalmente, é onde mais pega, onde mais a gente vai ter as dificuldades na hora que a gente começa a costurar. A maioria tem ali naquele acabamento. Fazer acabamento todo mundo consegue, fazer ele com perfeição que leva um tempo a mais para você poder conseguir. Então, se você não estiver fazendo com a linha 100% na cor, não presta, o acabamento não sai perfeito. Então, por isso que você precisa comprar todos os itens na mesma cor. Esse é um dos motivos, né? O primeiro é para que a sua peça fique bonita, perfeita, para que agrade mais a você e as pessoas também. Porque a gente, quando está iniciando, não faz com tanta perfeição as primeiras peças. E se tiver com muita mistura de cor, a gente demora mais ainda a ver perfeição na nossa peça. Então, se fizer tudo numa cor só, você vai conseguir ver perfeição assim logo no início. Você vai sanar várias dificuldades ali no início. Você vai saber que está ali errando, né? Você vai saber que está imperfeito. Mas vai estar um pouco camuflada e você vai sentir melhor com aquilo, não é? Né? Você vai olhar a peça e vai falar assim: nossa, que legal, minha peça ficou bonita. Claro que ela pode ser que ainda esteja com alguns defeitinhos, mas você vai ver mais beleza nela e as pessoas também vão ver mais beleza se ela tiver toda feita em uma cor só, linha, tecido, renda, elástico, tudo, todos os acessórios na mesma cor. Vai deixar a sua peça com maior perfeição. Então, invista no seu material em uma só cor, né? Então, vai com o material certo, vai com a lista para a loja certa e compra o material certo, né? Na cor certa. E também sabendo para quem você mais vai vender, para poder comprar as cores que mais agrada suas primeiras clientes, para você já começar vendendo, tá bom? Então, se você pode, né, comprar vários kits, ótimo, mas se não, né, compre só um em uma só cor. Então, depois de você saber onde comprar, né, qual material comprar, você já ir sabendo que tem que ir com a lista de material, você precisa saber um pouco também sobre marca. Uma marca que você com certeza não vai faltar na sua confecção é Zanotti. Zanotti é a marca principal de material para confeccionar lingerie. Você vai ver que muita coisa, linha, elástico, muita coisa que você for comprar. Você vai ver principalmente os elásticos nessa marca Zanotti. É uma marca, né, que não vai faltar na sua confecção de lingerie. É uma marca boa, né? Mas só que assim tem a marca Zanotti e a partir da marca, né, tem os nomes das coisas. Por exemplo, o elástico. Tem vários, uma variedade de elástico da marca Zanotti. Então, né, você vai para o melhor. Você vai sempre assim, se a sua ideia é assim como a minha, confeccionar peça de qualidade. Você precisa optar sempre para o melhor. Muitas vezes as pessoas ficam cheias de dúvida e perguntando, né? Eu compro esse ou eu compro aquele, né? É da mesma marca, eu compro esse ou eu compro aquele. Gente, sempre o mais caro vai ser o melhor. Isso é uma coisa, né? É muito raro você conseguir uma coisa melhor com preço inferior. Então, se você tem medo de errar e quer qualidade, compre o melhor. É o que eu sempre fiz. Você tem medo de errar.
E foi, vai na loja comprar, não precisa nem estar me perguntando. Às vezes, né, a gente está sempre tirando dúvida, está sempre ajudando. Às vezes você entra lá no direct, Selma, eu faço isso, eu faço aquilo, compro isso, eu compro aquilo. Esse tecido, esse, qual o melhor? Dificilmente o mais barato ser o melhor, dificilmente. Então, se você pode comprar aquele que tá mais caro ali, né? Claro que na mesma loja, porque assim, às vezes você pode tá comprando um material que a diversidade de valor em lojas diferentes, mas a mesma marca. Mas numa só loja, se a pessoa te dá três opções de elástico, olha, tem esse, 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 esse. Esse é 20, esse é 25, esse é 30. Qual o melhor? Né? Dificilmente o mais caro vai ser o mais ruim, né? Então, provavelmente o mais caro vai ser o melhor. Então, se você for por aí, isso é uma margem, sim, né? Isso é uma dica para você errar menos ou não errar. Mas claro que depois você, talvez naqueles três ali, né? Talvez os três são bons. Talvez o mais caro é o melhor, mas os três são bons e talvez você goste mais daquele meio termo ali. O mais barato, né? Dificilmente, né? Vai ser o melhor. Mas talvez o meio termo você goste mais de trabalhar com ele do que com o mais caro. Então, assim, essa é a diferença. Posso comprar online, né? Então, eu citei essa marca, mas tem muitas marcas, tá bom? Tem a marca Estrela, é uma marca excelente, né? Só que já vai ter algumas coisas que pode ser que você não goste. Por exemplo, a fita de cetim da marca Estrela é excelente. É a fita de cetim que a gente usa na pespontadeira, né? Aquela que a gente trabalha nas lingerie, que passa o taquara por dentro e a fita por fora. Então, ela tem uma seda assim, né? Impecável. Muito bonita, muito durável. Perfeito. Então, essas são várias marcas que você pode estar comprando, mas as anote, eu citei porque com certeza você vai ter ali pelo menos 70% do seu material com essa marca, com certeza. Posso comprar online? Claro, deve. Por quê, né? Porque talvez não tenha na sua cidade, se você se desloca da né, percorria 140 quilômetros para ir, 140 para voltar. É uma distânciazinha boa, mas razoável, né? Dá para ir e vir tranquila. Mas de repente você mora a mais de 300 quilômetros para ir para voltar, né? A não ser que você faça uma compra maior, que dure mais tempo. Mas se for tão longe, compensa você pagar o frete. É bom, é ótimo, é excelente a gente poder entrar na loja, né? Eu sempre indico, mesmo que você compre online, você aprendeu a confeccionar lingerie agora comigo e não tem na sua cidade, né? Vou comprar online, compra, compra e depois você continua comprando, mas um dia você tira, né? Faz um gasto a mais para você ir na loja física, tá bom? Um dia, assim que você puder, assim que você puder. Isso é quando? Quando você puder. Se puder na primeira compra, ótimo, mas se não, né? Eu sei que muita gente não pode, muita gente. Tem muita gente que mora em lugares totalmente distante de uma loja que tem material para confeccionar lingerie. Não compra na sua cidade onde não vende material apropriado. Compra online, sim. Então, é mais vantagem, claro, que quando você mora muito longe, é mais vantagem para você comprar online, pagar o frete, porque vai ser muito mais barato do que você ia, claro. Mas eu sempre digo, um dia faça um esforço para ir na loja para você conhecer o material, porque você indo na loja você vai ver que tem muitos materiais diferentes daquele que você está usando, novidades, né, coisa nova para você inovar na sua confecção, porque às vezes você fica, né, tem aquela lista de material minha e está sempre comprando por ela, está sempre repetindo o mesmo material, não, né, as coisas vão sempre inovando e sempre vai ter um material diferente. E você pode estar escolhendo um elástico decorado, uma coisa diferente, para poder chamar mais atenção na sua peça, né? Para você fazer com o mesmo modelo coisas diferentes, com detalhes de renda de elástico diferente. Isso é inovação, tá bom? Então, um dia, tira um tempinho, gasta um pouco mais e vai na loja física. Mas, né, pode sim, deve comprar online. Se você mora longe, não tem como ir na loja comprar. Então, vou agora falar para vocês aqui sobre a lista, né? Vou ler aqui alguns itens que são itens que você vai ter que ter na sua primeira lista de material, com certeza, né? Depois a gente vai variando, vai trocando, acrescenta, assim como eu falei, de repente você conhece o material novo, tudo bem. Mas a lista básica para início, se você vai confeccionar calcinhas e sutiãs, né? Você precisa de uma lista, né? Se você
entra na semana da lingerie, já entra ou já entrou, está ou já esteve numa semana da lingerie comigo, você tem uma lista de material básica. Mas se não, né, gente, eu vou falar aqui para vocês sobre uma lista, vou falar, né, os itens que compõem uma lista básica para você estar comprando aí, caso você queira comprar o material para iniciar na sua confecção, né? Então, primeiramente, a linha, né? Claro, a linha reta. Que linha é essa? Né? Linha de poliéster. Não posso comprar de algodão? Não, né? Tem um vídeo ensinando, falando sobre, né? Não pode comprar de algodão para confeccionar lingerie, ela é mais fraca. Então, a linha correta, a linha própria para a gente confeccionar lingerie é 100% poliéster. E depois segue o fio. O fio, né? O fio é uma coisa assim muito interessante, porque parece que as pessoas vieram conhecer o fio de elanco poliamida depois que eu comecei a falar sobre ele, né, no YouTube. Então, pô, eu falo isso porque acho que 99,9 das minhas alunas não nem conhecia o fio. Então, mas sendo que minhas alunas, elas nem todas são iniciantes do zero. Então, tem uma porcentagem aí, quanto por cento mais ou menos, Samuel? Não é Que alunos. não é, que não era iniciante do zero, será? Você tem uma porcentagem? Uns 15% não são iniciantes do zero, mas não confeccionava usando o fio, né? Isso assim eu fiquei muito admirada, porque como assim, né? Confecciona lingerie há tantos anos e nem conhece o fio usado na confecção de lingerie, né? Então a gente usa o fio de elanca ou poliamida na confecção de lingerie, por que não o fio de overlock? Que a gente conhece como fio de overlock. A gente vai comprar, se você for comprar o fio de overlock, eles vão te dar o fio de poliéster, não é esse. O fio de poliéster é para outras confecções. O fio de elanco ou poliamida, ele é usado na moda, na lingerie, moda praia e moda fitness. Então, essas três, né, confecções usam o fio de elanco ou poliamida. Por quê? Porque ele tem elasticidade. Então, ele não vai estourar na hora que você tiver. Na hora que você esticar o seu tecido, na hora que a cliente usar, lavar, bater, né, não vai ter perca ali, como tem no fio comum. O fio comum, ele não tem a mesma durabilidade. Então, assim, ele arrebenta com facilidade, tanto para a gente costurar. Se você já costura, você sabe disso. É a facilidade que tem para arrebentar um fio de poliéster, né, esse fio de overlock comum na sua máquina, principalmente no overlock. Já o fio de elanco ou poliamida, muitas vezes a gente socorre ele ali na hora que ele engarrancha sem arrebentar. Muitas vezes. É porque você percebe ele esticando, quando você vê ele ainda não arrebentou, só está esticado. Então você consegue ainda corrigir ali antes que ele arrebenta, sai da agulha. Claro que uma hora ou outra ainda vai arrebentar e sair, mas é bem menos comum com o fio de elanco ou poliamida. Sem contar com o brilho que dá na peça, a qualidade deixada e o rendimento, tá bom? Então não se preocupa com o valor, porque ele é mais caro, muito mais caro do que o fio de overlock, mas o rendimento dele também você perde de vista. Então vale muito a pena. Então e esse fio você vai usar ele tanto na galoneira como na overlock, né? Você vai usar na galoneira e no overlock esse fio, na máquina reta, a linha, né? Então não se confunda, tá bom? A linha é 100% poliéster. O fio não é 100% poliéster, tá? O fio é elanca ou poliamida. Linha 100% poliéster, fio de elanca ou poliamida. Qualquer um dos dois, né? Os dois, qualquer marca é boa, importante que tenha, né? Importante é que seja assim, como eu falei, que tenha essa composição. E depois da linha e do fio, né? Vem o viés elástico. Nossa, não dá para confeccionar hoje em dia mais sem o viés elástico. Pode-se usar o serrinha, o bico de pato. Né, esses elásticos? Pode, mas hoje em dia é bem difícil a gente montar uma confecção sem um viés elástico. E ele dá para ser costurado na galoneira, com aparelho ou sem aparelho, ou na reta, na zigue-zague ou três pontinhos, né? Sem aparelho. Mas claro que eu indico que você costure ele com a galoneira com aparelho para render mais, muito mais mesmo o seu trabalho. Mas para você que é iniciante, pode estar usando manualmente até na sua máquina zigue-zague ou três pontinhos. Depois você vai entender, né, e vai ver a importância de usar ele na galoneira. Então o viés elástico, né, o viés taquara. O que é viés taquara, né? Eu quero que você saiba aqui, né, o que é, para que serve, para você não errar.
Porque assim como eu disse que você precisa saber o que você vai comprar, você tem que ter a lista e saber o que você vai comprar. Não aconteceu isso comigo, né? Eu não conhecia de material, não, a lista foi montada por mim, assim, né, na raça, sem um apoio, e comprei assim também na raça, sem um apoio. Então não quero que isso aconteça com você. É, então o viés taquara é aquele viés, não é elástico, é aquele viés que você vai passar o aro dentro. Né? Aquele é o viés taquara, tá? Ele é de algodão. O viés taquara não tem especificação de medida, né? Ele é um tamanho só, ele parece que é 11. É 11, né? Ele não tem medida, né? Ele não tem. Então, você não precisa se preocupar qual taquara comprar. Taquara Medida para única, né? medida única. Sim, então, na dúvida, diz que quer taquara para lingerie. Porque tem uns taquara que usa na cinta, que ele pode ser até um pouquinho mais largo, né? Mas ele já é diferente. Ele é meio. Ele é pluminha, né? Ele é diferente. Parece que é 10 mil. 10? Uhum, mas eu acho que é 11. Mas eu acho que é 11. 10 não é muito pouca É, sim, diferença, né? pouquíssima diferença. Uhum. Então. Pode ser que algumas embalagens venham escrito 10 e outras 11. Eu já vi 11. Pode ser, mas a diferença é mínima. Não dá Mínima. diferença em lugar nenhum. Sim, então. Mas não precisa se preocupar com a medida do taquara. Agora, do viés elástico, sim. Eu não falei a medida, né? Você precisa comprar o viés elástico com a medida do seu aparelho, né? Então, a mesma medida do viés é a medida do aparelho que você vai passar ele dentro. O mais comum é o de 16 milímetros. Então, compre o viés elástico de 16 e o aparelho de 16 ou 15. Tanto faz, vai para qualquer um vai passar o viés elástico de 16, tá bom? Mas se você vai comprar o viés elástico, ah, não tem de 16, só tem esse de 17, ou não tem, só tem o de 15, pode ser 15, 16, 17, só que o 16 é o mais comum e é o melhor, sim, né? É mais prático. Ele vai ser menos estreito, né? Porque o de 15 é 1 milímetro menor, então vai ser menos estreito, vai passar mais confortável no aparelho para você que é iniciante. Então, compra o elástico de 16 e o aparelho também de 16 milímetros. Então, vamos pro elástico, né? Depois do elástico, do viés elástico, a gente precisa de mais dois elásticos para confeccionar a lingerie. Nossa, quanto elástico, né? Pois é, quando a gente não está confeccionando, a gente nem observa isso. Então, a gente precisa do viés elástico, que eu já falei, e elástico de base e elástico de alça. Não poderia ser o mesmo, a alça e a base? Não, cada um tem o seu lugar. Depois falaremos mais, né, para vocês sobre isso em uma outra ocasião, mas cada acessório em seu lugar. Se a gente for usar o mesmo, quebra um galho, mas não é o ideal, não é o correto. Então, o viés elástico, né, esse viés elástico, os melhores é o Amanda e o Agave. A diferença, eles têm diferença ali na medida, né? Eu não sei se o Amanda tem várias medidas dele, que eu não conheço muito, mas eu conheço o de 14. O de 14 ele é ótimo. Eu falo qualquer um, né? Vai ser bom. Digo de 14 porque ele é um pouquinho mais largo, principalmente para o plus size. Mas eu uso muito o Agave também. O Agave é excelente. A durabilidade dele é muito boa na peça. Então você vai precisar, né, do viés elástico. O elástico de base, que é esse que eu falei, as marcas, e o elástico de alça, né? O elástico de alça você também deve priorizar o melhor, né? O de alça tem estrela, né? Tem o zanote, o mais comum, né? Que eu acredito que você vai encontrar, talvez na sua cidade aí, o zanote. Então, assim, mesmo como eu falei, mesmo sendo zanote, pode ser que você encontre, né? Uns melhor, outros mais ruim. Esses que têm mais brilho, eles são normalmente são melhores, eles são mais bonitos, né? Porque tem uns fosco, né? Tem uns elásticos de base um pouco mais fosco. Os trabalhados normalmente eles são um pouco mais foscos. Os trabalhados que eu conheço, os melhores são da marca Estrela. Então, assim, você pode fazer uma alça trabalhada diferente, tá? Mas é isso aí. Então, são esses três elásticos, né, que não pode faltar se você vai confeccionar sutiã. Tecido, é claro, né? Tecido para confeccionar lingerie. Microfibra é o principal de todos, né? Depois vem o delicoton. Então, ou seja, os dois são principais. Você precisa conhecer o seu público, se ele gosta mais de algodão ou não, né? Porque se gosta mais de algodão, então é o delicoton ou cotton, né? O delicoton porque usa muito mais do que o cotton mesmo, por ser mais delicado.
Então, o tecido microfibra. Se você vai comprar esse material em qualquer uma loja que não seja específica e pedir microfibra, você vai comprar. Porque existe várias microfibras, né? Existe para microfibra, né, para outras roupas, né? Vários tipos. Mas, né, essa que eu estou falando aqui é a microfibra para confeccionar lingerie. Então, também tem ela de vários preços, né? Várias qualidades, várias marcas, né? Se você pode, faça opção pela melhor, que assim você não vai errar. Claro que se você for fazer sutiã com bojo, vai precisar do bojo. É, quais marcas, né? Eu conheço duas marcas que são boas. Depois delas, aí vai ficar por sua conta para você poder estar escolhendo. É, e aí eu vou, né, falar para você aqui como que você vai fazer para saber se é bom também ou não. Né? Então, a marca Delfa você jamais vai errar, tá bom? E a Tech. Então, são duas marcas muito boas. E se você não tem, onde você está comprando aí, não tem nenhuma dessas duas marcas, você precisa pegar o bojo e fechar ele na mão, conta até três e solta. Se ele voltar o que ele era antes, ele é bom. Se ele não voltar, não usa, que ele é ruim. Porque, claro que ele vai abrindo devagarzinho e volta ao normal, mesmo abrindo devagarzinho. O que não é bom nem devagarzinho, né? Às vezes, você dobra e ele nem desdobra. É, então, claro que você vai precisar do bojo, renda. Renda é fundamental, né? Como confeccionar lingerie sem renda? A renda principal na confecção de lingerie é de 18, tá bom? De 18 centímetros. Se você comprar mais largo ou mais estreita, tá valendo. Por exemplo, 20, 22, para mais larga, né? Talvez até mais. E mais estreita também serve, a de 15, tá bom? 17. Mas a 18 é melhor porque você consegue trabalhar plus size, você consegue aproveitar mais. 18, 20, por aí você aproveita mais do que uma de 15. Então, claro que, né? E aí, né, você precisa da argola, do regulador. A argola e regulador é aquela bolinha, né, aquele compridinho, para você poder movimentar a alça do seu sutiã. O fecho para abotoar atrás. O fecho, é claro, né, que não pode faltar, senão você vai fazer só cropped. Então, se você vai confeccionar sutiãs, você precisa do fecho, tanto estreito como mais largo, que é o largo para o plus size, se você vai trabalhar com plus size, ou não. E lacinhos para decorar, né? Claro que você vai precisar de lacinho, o aro para passar dentro do taquara, é o ferrinho, né? Para passar no taquara você vai precisar também. Então, o laço é... E a barbatana? Barbatana, sim, você vai precisar, se você já começar a confeccionar sutiãs um pouquinho mais avançado, precisa da barbatana. Não, os básicos não, dificilmente, né? Há alguns modelos básicos que coloca barbatana, mas é mais raro. Barbatana é como que o aro, só que é em tiras, né? Em tiras, ou às vezes você compra ele até no rolo, né? Um rolo de silicone, para você entender melhor, né? A barbatana vai passar também dentro do taquara, normalmente nas laterais, na frente, nas costas, para você entender melhor ainda. É como que é como a cinta, imagina uma cinta. Toda cinta tem barbatana, que é para deixar ela firme. Do mesmo jeito, toda não, quase toda cinta, né? Tem. Então a barbatana serve para quê? Para deixar o sutiã mais firme. Muita gente deve falar, incomoda, né? Não vou usar. Sim, tem alguns sutiãs que precisa usar. E ele incomoda, depende da forma que você vai usar e do modelo. Alguns modelos incomodam, outros as pessoas nem percebem que tem. E tem umas barbatanas bem macia, bem delicada mesmo, só para dar firmeza no sutiã, principalmente essa de rolo. Ela é fininha, delicada, ela vai dar firmeza no seu sutiã e a pessoa nem percebe que tem ela lá dentro. Então é importante ter. Então acredito que eu falei de todos os materiais aqui para vocês. Materiais que vocês irão precisar, você que está iniciando na confecção de lingerie. E eu acho que depois desse, eu acredito, né, acho, não tenho certeza, que depois desse café com lingerie você consegue ir comprar o seu material sem errar e começar sem errar, né, desde que você faça da forma correta, e uma das principais dela é a observação. Espero que você tenha gostado deste café com lingerie, espero que ele tenha te ajudado. Se te ajudou, compartilha com suas amigas, porque se te ajudou, com certeza vai ajudar mais alguém. Então compartilha com quem você sabe que está precisando também,
Não deixe de curtir a página, se inscrever no meu canal, se não é inscrito, não sei onde você está vendo este vídeo. Deixa seu like. Tchau, beijo e até o próximo vídeo.